Olá pessoal, postando aqui para vocês mais um vídeo de turismo rural e ecológico. Nós estamos saindo aqui do bairro Dornelas, em frente àquela, estávamos estacionados em frente àquela igreja católica ali do bairro Dornelas. Vamos passar aqui agora pela pracinha do Dornelas, pela praça do Dornelas ali, e pegar à esquerda a BR-356, que vai em direção à Ervalha, né? Sobe a Serra de Pirapanema, passa ali pelo Vermelho, distrito do Vermelho, e sobe a Serra de Pirapanema. A nossa intenção é mostrar para vocês aqui neste vídeo um trecho ali do Rio Preto, na parte mais alta dele, depois que sobe a Serra de Pirapanema, que inclui assim umas cachoeiras, né? O Rio Preto sofre uns desníveis ali, grande ali, umas cachoeiras ali na margem, quase assim, próximo da margem da BR-356. É uma cachoeira assim pouco conhecida, são cachoeiras assim pouco conhecidas da mídia, assim, né, do pessoal aqui mesmo da cidade de Moré, pouco conhece. Aliás, eu fiquei conhecendo por informação do Google, né, porque eu gosto de filmar e registrar fotos e vídeos assim dessas regiões assim né, que tem relação assim com ecologia, né, montanhas e parques, florestas, né? Então o Rio Preto ali, aquela região eu acho muito bonita ali, né, indo em direção à Ervalha. Aí eu trouxe aqui para mostrar para vocês. Nós estamos, como sempre eu gosto de informar, né, os equipamentos que eu uso, a rota que eu utilizei para poder chegar no destino ali, fazer esses registros bonitos, né? Então nós estamos usando aqui uma câmera de ação, que é a GoPro Hero 12. Essa câmera ela é própria para filmar assim dessa forma, né? Externamente, né? No ambiente externo, com influência de vento e tudo. Eu vou até mostrar para vocês ali que mais à frente ali, umas retas ali, uma reta maior assim, depois de Pirapanema, eu cheguei a atingir uma velocidade mais alta assim, só para fazer um teste no suporte da GoPro e o próprio funcionamento da GoPro, né, com vento forte, né, capturando aquele som. Então é uma câmera excelente para gravar, sabe? A conclusão que a gente chega é isso. A gente percebe assim a estabilidade dela, do vídeo, fica fantástico. Aí ela grava em 4K, em 60 frames por segundo. Ela grava até em 5.1K, mas eu já acho, até o meu celular, que é o iPhone, eu utilizo um iPhone 13, ele não lê bem o vídeo 5.1K, dessa resolução toda. E para salvar também no computador fica ruim para poder ver, né, editar. Aí 4K é mais do que o suficiente. Inclusive, se eu quiser recortar a foto um pouco, cropar, que chama, para poder fazer a foto ficar vertical, por exemplo, eu corto os cantos, né, lado direito e esquerdo, e estando em 4K vai cair um pouquinho para a resolução, mas vai continuar em HD ainda. Então fica muito bom. Eu gosto de 4K mais por esse motivo. Se eu quiser printar a tela assim naquele momento, né, que o vídeo registrou, tá um momento assim, um registro mais bonito, eu posso printar também, que fica muito bom. Então é isso, a gente usa essa câmera GoPro aí com esse suporte, com a ventosa fixada no capô do carro. Assim, esse suporte ele nunca soltou ali do capô, sabe? Ele fixa bem a ventosa, mas eu acredito que com o tempo de uso essa ventosa pode perder um pouco ali o seu poder de fixação, né? Começa a ressecar aquela borracha de silicone ali, alguma coisa assim. Então eu prendo esse suporte no limpador de para-brisa do carro ali, sabe, para poder melhorar a segurança um pouco, com uma cordinha de seda assim forte, prendo assim curtinha, né? Se acontecer da ventosa soltar, a GoPro tá presa nele
ele vai cair, mas continua ali em cima do capô do carro ali, né? Isso é por motivo de segurança. Mas é tranquilo, eu já usei. Nesse vídeo aí eu vou mostrar um trecho ali que eu fui a 120 km por hora com o carro e a GoPro e os suportes, né, se comportaram perfeitamente, sem problema. Aqui nós já estamos passando em frente aqui o distrito do Vermelho e vamos logo aqui à frente a gente já começa a subir a Serra de Pirapanema. Aqui eu editei o vídeo para o barulho do vento não ficar assim muito forte, porque a GoPro captura bem mesmo o vídeo ali, o áudio, né? Barulho do vento, os carros passando, porque ela está do lado de fora do meu carro. Mais à frente um pouco eu vou voltar, deixar assim o vídeo com um som original para vocês verem como que fica o barulho ali. Isso é bom porque dá uma forma assim bem realista, né, da situação ali que a GoPro está capturando. Isso é um recurso, de uma grande vantagem dela, né? Ela captura tudo muito bem, vídeo e áudio, fica muito bom. Aqui na subida da serra aqui eu encontrei com esse caminhão e essa caminhonete aqui. Assim que eu consegui ultrapassar, eu subi a serra a 100 km por hora. Eu já vou deixar o áudio original aqui para vocês verem aqui assim que eu ultrapassar os dois ali. Nós já estamos chegando no final aqui da subida mais íngreme da serra, né? Eu editei de novo o som aqui para poder diminuir o barulho do vento e do motor do carro, né, que está capturando, mas mesmo assim eu estava aqui uns 90 km, 80 a 90 km por hora, chegando próximo do restaurante, né, do alto da serra, e vamos passar por Pirapanema.
resolvi testar aqui o suporte da GoPro com o carro a 120 km/h. A distância aqui de Pirapanema até essa cachoeira Grotão do Saci que nós vamos, que é no Rio Preto, dá 5,5 km. O Google informa aqui pra gente, pra gente entrar aqui onde eles estão fazendo uma obra ali parece que é uma construção de uma ponte, que eles vão fazer alguma coisa ali. Uma obra antiga, né, que há muito tempo está precisando resolver. Parece que não terminaram a estrada ali naquele trecho e agora eu acho que vai ser resolvido definitivamente. Então o Google manda a gente entrar, informa para a gente entrar um pouquinho antes dessa obra. Só que é uma estrada de terra. Depois é que eu descobri, tentei entrar por ela ali, a minha pretensão era filmar pelo asfalto mesmo aqui, na margem do asfalto da rodovia, né? Era para ter entrado ali, de acordo com o Google, era para ter entrado ali um pouquinho antes aqui, ó, dessa obra. Aí eu falei assim, não, como o drone não tem muito problema, não tem problema, né, esse negócio de distância para ele, coisa de 500 metros, 1 quilômetro, 800 metros, assim. Falei, eu prefiro ficar no asfalto, na rodovia mesmo, do que entrar em estrada de terra e correr risco de pegar barro, sabe? Mas mesmo assim eu não estava achando um local assim bom para estacionar no asfalto aqui, na margem da estrada dessa rodovia. Eu resolvi retornar e pegar a estrada de terra e fazer um teste ali, né? Porque eu não conhecia, né, essa região ali em detalhes assim, esse caminho certinho para chegar próximo da cachoeira lá. Aí eu fui até a frente, mais à frente aqui, para tentar procurando um bom ponto para decolar com o meu drone, para subir o drone. Aí eu resolvi voltar, não achei, aí eu resolvi voltar, retornei. Tá vendo aí? Eu tô voltando, passando de novo onde tem aquela obra ali, eles estão fazendo essa obra. E peguei a estradinha de terra, um trecho dessa estradinha de terra ali que o Google me informava. Essa estrada, ela para, assim, quase que em frente à cachoeira, e tem uma trilhazinha para percorrer a pé e tudo. Eu não ia percorrer, estava muito molhado, com barro e tudo. A minha intenção era estacionar o carro mais ou menos próximo, mais próximo possível, né? E decolar o drone de lá. Mas eu fiquei decepcionado com a situação da estrada, muito ruim, uma estradinha de terra, estava com muita lama, e peguei uma porteira fechada também ali na frente, tá, com cadeado. Aí eu desisti, voltei de novo na pista ali da BR-356, foi onde eu achei, numa subidazinha da serra, no início da serra, que eu resolvi ficar. Aí até o sinal do celular melhorou e tudo, né? Voltou o sinal do celular em 4G, aí fiquei por ali. Tá vendo? Eu entrei aí nessa estradinha aí, essa estrada que o Google informa, para poder chegar mais próximo dessa cachoeira Grotão do Saci. Mas eu desisti. Muito barro aí tava aí, choveu muito esses dias.
que eu resolvi parar por aqui. Eu tentei chegar pela estrada de terra, que eu ia ficar bem mais próximo. Mas além da estrada estar muito ruim, muita lama, tinha porteira fechada com cadeado. Não deu para passar com o carro lá. Aí eu retornei na rodovia aqui, na BR-356. E dei uma parada aqui nesse altinho. Como vocês podem ver ali pelo mapa que eu coloquei no GPS, eu estava bem próximo dessa cachoeira aí, Grotão do Saci. Não estava longe não. Para o drone é tranquilo chegar lá, né? Eu imagino. Então nós vamos fazer isso. Vamos decolar daqui. Que o celular está pegando bem aqui, voltou a pegar o 4G, porque eu subi um pouco a serra aqui, que a gente sobe indo na direção Ervalha, né? Mas aqui nós estamos ainda no município de Muriaé, próximo de Pirapanema. Vou tentar subir com o drone por aqui, para chegar na cachoeira ali que eu pretendo. Aqui pela imagem aqui dá a impressão que o gimbal, a câmera do drone está desnivelada assim, mas não é não. Isso aqui é porque eu estou decolando assim de uma subida. Aqui, tá? É um morro aqui. Então vocês podem ver que está nivelado assim o céu ali direitinho, mas o asfalto é inclinado, né? Eu estou assim no acostamento aqui da BR. Nós vamos levantar o drone agora. Vou fazer um contornozinho aqui com a câmera para vocês se localizarem aqui, né, e ver a região que nós estamos. Filmar aqui a serra que sobe aqui em direção à Ervalha da BR-356 e subir um pouquinho o Rio Glória, aliás o Rio Preto, né, Rio Preto. Nós estamos aí na parte alta do Rio Preto, para cima ali na Serra de Pirapanema. Tá vendo? O Rio Preto ali faz muita curva. Ali ele vai lá em direção a... esqueci o nome, São Sebastião da Vargem Alegre. Isso aí é a BR-356. Eu acho muito bonita essa região. Muita plantação de café, e essa época está muito verde, né? Muita chuva e sol tem ocorrido aqui na região. Isso o planta gosta muito. É uma pena o céu não está azul, está bem nublado, mas não tirou a beleza aqui da filmagem, eu acho, não atrapalhou não, ficou bem legal. Olha só como é que a vegetação está bonita. Os pastos estão todos verdes novamente, estamos no mês de dezembro, né, dia 13 de dezembro, numa sexta-feira. Isso aqui foi por volta de umas 10 horas da manhã, mais ou menos, que estamos aqui. Então eu vou subir aqui um pouquinho o Rio Preto, só para ir até mais à frente ali e fazer logo o retorno para descer ali filmando as cachoeiras. Essa cachoeira Grotão do Saci. É uma cachoeira bonita, né? Eu acho a região em si toda bonita, né? Mas eu não sei se eu frequentaria essa região, não. Eu acho muito assim... O acesso parece ser meio perigoso, alguma trilha ali. A própria cachoeira, para tomar banho nelas, tem alguns poços ali, bonito. Eu acho mais legal para contemplar essa região, esse desnível do rio que causa, né, várias quedas d'água ali, a mata ciliar ali nas margens do rio. Eu acho bem legal. Muito bonita essa... Tem tudo a ver com a ecologia, né? Eu gosto muito dessas paisagens assim, de zona rural. Por isso que a maioria dos meus vídeos são em zona rural. Eu até faço de vez em quando algum em área urbana, mas tem aqui problema de próximo de aeroporto, não sei o que, risco de
cabos de energia, prédios, árvores, tudo assim. Não, a área urbana eu faço, mas não sou tão chegado não. Tá vendo? Aqui nós estamos aproximando já do início das quedas d'água ali, ó, da cachoeira. Achei muito bonito assim a região, mais por causa dessa mata, o rio passando no meio da mata ali.